Os treinos separados para o quarto dia da série de 7 dias do Super Treino de Inglês Eco Practice estão na última sessão dessa página, número 4. Uma coisa que eu gostaria de comentar com você sobre o aprendizado de idiomas é que, como você pode ver, a gente tem feito poucos treinos por dia. Não é algo que você precisa se matar de estudar. Por mais que você não passe horas treinando, o mais interessante é que você se mantenha em contato com o idioma, mesmo que seja só um pouquinho por dia. Claro, se você quer ir mais rápido, você precisa dedicar mais tempo. Óbvio, mas com um pouquinho de treino você já vai conseguir ter resultados, desde que seja consistente. E é isso que essa série vai providenciar para você, essa consistência, um pouquinho por dia. E hoje nós vamos começar por 8, que é o número 7. Video practice. É isso que eu selecionei aí, tá? Isso que você acabou de ver acontecer não significa que eu errei como pronunciar essa palavra. É porque 8 é uma palavra bem curta. E para o reconhecimento de voz pegar, você tem que fazer bem alto e comprido até, porque senão ele acha que é só barulho. É só uma palavra solta, fora de contexto, então fica um pouco mais difícil de capturar. Mas dá certo. Eight. O que eu fiz aqui foi chegar o microfone um pouco mais perto da minha boca e falar um pouco mais alto. Tenta fazer a mesma coisa para as palavras soltas que não estão dentro de uma frase, principalmente para as palavras mais curtas, como é o caso do eight. Parece o número 8. Eight. Mesma coisa. Eight. Someone ate my sandwich. Outro exemplo é: eu comi pizza no almoço. I ate pizza for lunch. I ate pizza for lunch. Nós almoçamos. We ate lunch. We ate lunch. É isso aí. Bora lá praticar então a palavra em várias outras frases no próximo cartão depois desse. Drill practice agora. My buddy ate my sandwich. My buddy ate my sandwich. Someone ate my sandwich. Someone ate my sandwich. Someone at work ate my sandwich. Someone at work ate my sandwich. Someone at work ate the wrong sandwich. Someone at work ate the wrong sandwich. I ate at work. I ate at work. I ate lunch. I ate lunch. I ate lunch with my buddy. I ate lunch with my buddy. I ate lunch with her. I ate lunch with her. I ate lunch with him. I ate lunch with him. We ate lunch. We ate lunch. Mais um treino concluído. Então agora vai ter um teste, que é o segundo teste. Nesse teste, você vai traduzir frases com as palavras someone, sandwich, work, eight. Além das que nós já vimos aqui atrás, tá? Então vamos lá. Começando com o vídeo. Que é isso que eu selecionei aí. Very good! Agora como então fazer aquele teste mais uma vez?
Someone ate my sandwich. Eu estou no trabalho. I am at work. Eu estava no trabalho. I was at work. É só um sanduíche. It's just a sandwich. Alguém estava lá. Someone was there. Vamos lá então para a palavra de número 8. Eu falei ali, vamos para a palavra de número 8, mas antes disso tem a cena. Então agora é a hora da cena, tá? Nessa cena vai aparecer mais falas do que aquela que a gente fez no dia 2. Hi. What's wrong, buddy? What's wrong, buddy? Someone at work ate my sandwich. Esse aí, o dia 4 está concluído e a gente vai treinar no dia 5 as palavras what e say, que é o que pertence à próxima fala da cena que nós não fizemos agora. E por último, eu gostaria de te fazer um convite para você acompanhar o canal do Telegram do Echo Practice e o link está aqui abaixo desse vídeo. Se tem alguém que você acha que pode se beneficiar com esse tipo de conteúdo, por favor, compartilhe esse vídeo.